Bem, gente, eu me encontro aqui no Boulevard Shopping, me encontro aqui com o Fabiano Jardim, nosso colega aí de lutas, tetas e bretas. Estou aqui impressionado hoje. Hoje é a abertura da loja do América, aqui no Boulevard. Estou conhecendo aqui também a sede e me impressiona muito, impactua todos que estão aqui. Mas vem cá, a estrutura de vocês hoje é muito legal. Vocês não têm um presidente só, vocês têm uma estrutura que compõe um conselho, né? E que administra muito bem essa nova fase do América hoje aí, com uma vitrine, independente dessa aqui, uma vitrine nacional ou internacional, né? Não, com certeza. O América hoje, o sistema de gestão nosso é um conselho administrativo, que são formados por 9 estaturamentos chamados presidentes. Então, nós somos 9 presidentes. A gente assumiu agora em janeiro de 2015. E aí, colocamos a nossa forma de administração e, graças a Deus, tem dado muito certo. Hoje, o América está passando um momento único na sua história. Nós voltamos para a Série A. Lembrar que é um decacampeão, né? Decacampeão, de glórias passadas, e agora nós seremos de glórias futuras também. Tá, bons patrocínios também, né? Hoje, sim. Quem assina? Hoje nós temos o Banco Intermédio, o nosso patrocinador Master. Temos a Biscoito Croquero. E temos a Embracon e o supermercado BH. Então, eles acreditaram no nosso projeto, investiram e está sendo um sucesso. A gente está fazendo hoje, além do lançamento da loja, o lançamento da linha de uniformes novos, uniformes que foram criados pelo Ronaldo Fraga, que é uma coisa que nenhum outro time no Brasil ainda tinha feito. Tá, muito bom gosto, Ronaldo. Vou conversar com o Ronaldo também. Mas não é só isso, não. O marketing está muito bem embalado, né? São vários produtos dentro da loja. Ou seja, literalmente vestindo o time dentro de um padrão, de uma oitava superior. Por aí? Não, com certeza. É. A loja era um sonho da torcida nossa de ter produtos, uma loja, né, própria. E nós estamos licenciando diversos produtos. É a primeira vez que o América marca esse gol, né? Com certeza. Em placa. Isso, né? Daí era um sonho antigo e que concretizou agora. Né? A loja já começa com mais de 100 itens. Bacana, já licenciados e muitos outros que estão em estudo aí. Tem um marketing, quem quer? O marketing, o diretor nosso é o Ronan. Ronan que está mexendo aí também. Da parte do conselho, quem mexe mais com o marketing sou eu. E da minha equipe aí tem o Ronan e tem toda a equipe do marketing aí que tem feito um trabalho bacana, um trabalho bonito aí para a América. Ah, e belíssimo desfile, já vão colocar aqui a família integrada, exatamente as belas modelos e também os jogadores também, somando conteúdo para essa festa, para esse coquetel aqui, que reúne quem é quem. Parabéns para você e toda a sua equipe aqui. Tá joia. E foi um prazer fazer essa cobertura aqui. Muito obrigado. Obrigado, Paulo. Obrigado. Um abraço. Quase de pai para filho, aliás, é de avô para filho, estou falando do América, né, gente? E quase, aliás, hoje tem uma conversão aqui, vamos ver aqui, que é o Ronaldo Fraga, responsável pelas camisas. São vários times aqui, várias colocações que a gente está vendo aqui. Mas como é que foi? Essa inspiração também veio do lar? Eu acho que, na verdade, no sangue? No América, é um time que ele fala ao afeto, ao coração do mineiro. Tá. Né? Eu falo que a maior torcida do futebol mineiro é a torcida americana. Porque, coração mesmo. Tá, porque tudo tem uma relação de afeto. Você pode ser atleticano, você pode ser cruzeirense, mas o América é um time que você fala assim, pô, neutro, é bacana. Né? É neutro, é bacana, mas porque tem história. Né? Tem histórias maravilhosas, deliciosas. Por exemplo, só agora na pesquisa que eu descobri o porquê do preto. É. Quando eles introduziram o preto. Porque houve uma dissidência do Atlético em 1970, e para que essa turma, os dissidentes, fosse bem recebidos, se sentissem em casa, eles introduziram o preto. Agora, estão vendo vermelho, tem outras cores, tem laranja, tem muita cor aí, né? É, o laranja que mexeu no primeiro momento com os brios da torcida mais tradicional, e eu já imaginava que isso fosse acontecer. Pega a camisa com o Marcelo aqui. Laranja? A ideia era, porque a coleção, como você tem 6 uniformes, mais viagem, mais treino, tem peças que seguem o manto tradicional do verde e o preto, outras do verde e o branco. Eu falei, não, vamos colocar uma cor para mexer com isso aqui. E eu resgatei isso em 1938, quando ele usou um vermelho, só que era um vermelho meio alaranjado, porque tinha uma Palestra Itália, então ele não podia fazer frente ao Palestra Itália. Só que esse registro é em preto e branco, então isso não ficou. Você entrou no baú da... Aí quando eu trouxe isso, as pessoas assustaram, que é
laranja, tá mexendo com o manto sagrado. Mas hoje não, acho que já passou, as pessoas já viram que tem histórias. Por exemplo, tem uma camiseta que eu adoro, que ela foi usada pelo goleiro Val em 58. Uhum. E ele decidiu o campeonato, porque ele fez o gol do meio de campo. Uhum. Foi o primeiro gol feito por um goleiro na história do futebol brasileiro. E a camiseta é linda, é verde com as aplicações de letra. Eu falei, não, então vamos trazer ela para uniformizar o time agora. Bem, aqui é a história do futebol passando pelas camisetas que expressam exatamente essa grande vitrine desse grande vencedor com a América. E unir moda e futebol, né? Que são dois vetores que o brasileiro adora. Parabéns para você. Obrigado. Ficou bonito aí. Querido, e virou obrigado. Americano, hein? Parabéns pela bela sede, eu estou impressionado aqui pelo bom gosto também aqui de todo mundo, independente da loja com a Lígia aqui, mas é muito bacana, né, estar aqui no shopping, mesmo porque o terreno aqui do Boulevard pertenceu à América, né? Exatamente, é? Paulo, um grande projeto, né, uma área que a gente tinha um grande sonho de fazer um grande empreendimento, conseguimos parceiros, com uma dificuldade enorme de a gente poder viabilizar o projeto, depois a gente plantou, está aí uma estrutura maravilhosa. Um shopping. Quantos metros quadrados aqui, entre a loja e a sede? Aqui? 1.000 metros quadrados da loja, mais a loja do Carrefour, que também é nossa, né, que é a locação da loja. Ah, mais... o Carrefour também. Exatamente. Tem outro espaço. Tem outro espaço também, mais estacionamento. Isso tudo agrega conteúdo financeiro para o time, né? Não tenho dúvida nenhuma, já tem uma rentabilidade boa, que é a receita que é oriunda só desse empreendimento aqui, e agora com um espaço maravilhoso da nossa primeira loja oficial, né, em mais de 130 metros quadrados, para fazer esse espaço de integração da torcida com a nossa sede, onde a gente funciona, acho que isso é muito bacana. Agora só, você me deu um toque legal ali também, que é a questão da família, do desfile que eu vi. O que é isso? Faz parte da bandeira de vocês também? Pois é, Paulo, a gente tá, o América é tido, né, como um time de uma aceitabilidade muito grande por todos, né? Então é um ambiente muito fraterno, muito, muito interessante e nada mais do que simbolizar esse ambiente é a família. Então esse slogan está sendo criado e foi muito bacana hoje a gente jogando desfile com essa situação, foi muito legal. Né? Bacana, parabéns aí pelo obrigado, conteúdo Paulo. Aí. Obrigado. Boa festa, bom obrigado. Coquetel aí. A minha amiga, nossa arquiteta Lígia Jardim, prestando o talento dela aqui para o América. Mas é fácil, né? Mesmo porque você tem um americano em casa, que é o Fabiano. Então aí, como é que foi isso? Você já inspira no dia a dia cotidiano do verde do América, não? Tem uma família americana, né? A família toda? A família filhos toda. Também? Os filhos são super americanos. E sempre houve uma dificuldade, desde que eles eram pequenos, de encontrar produtos do América. Então, agora, a gente, assim, para mim foi uma honra poder fazer o projeto expandir da loja. A estante de dentro de casa para cá e por aí, exatamente, mais ou menos. Exatamente, é. E uma loja com esses produtos todos, que agora se encontra de tudo, desde ovo de Páscoa até as super bacanas camisas desenhadas pelo Ronaldo Fraga. Mas aí você tem o quê? Você teve que pensar nos produtos, né? Primeiro tomar conhecimento dos produtos para ter a devida exposição, independente do uniforme. É, a loja é toda com uma iluminação bem focada nos produtos. Apesar dela ser preta, é uma base escura com foco nos produtos, usando as cores do time, algumas coisas que remetem ao estádio de futebol. E aí a iluminação faz parte também, né? Faz, dá esse, o clima e dá o foco nos produtos, realçando cada um. E dá prancheta para o resultado, né? É. Melhor que a encomenda? É, acaba que no final... O pessoal do bairro, ou seja, o pessoal do time... O pessoal do time já está ansioso para entrar na loja, para começar a adquirir os produtos, mas, né? A diretoria já aprovou. Já. Tá bom. Feliz, então? Muito feliz. Parabéns aí. Obrigada. Obrigadão. Deca campeão, eu estou impressionado de ver hoje a garra, a beleza, a estética, o bom gosto, não só aqui na sede, mas no campo, que é só a praia, né? Bacana, animado, isso aqui dá um upgrade, dá uma animação, não dá? Muito, muito animado, eu acho que foi uma conquista... A vitrine do time, né? Foi uma conquista muito grande, agora a gente está na vitrine, na elite do futebol brasileiro, e nada melhor do que... fazer essa festa ser grande, né? A altura, né? A altura do América, com uma assinatura fantástica de Ronaldo Fraga, dispensa qualquer tipo de comentários.
e inaugurando a loja, que é um sonho. Agora, dentro de campo, tem uma responsabilidade, mas temos certeza. A gente confia muito no trabalho e eu tenho certeza que a gente vai ter um grande ano. A gente tem hoje grandes jogadores, se necessário, a gente ainda tem um espaço para trazer algum reforço. Mas a comissão técnica é muito competente, já deu provas disso e a gente está muito confiante. O time vem muito forte para esse ano. Parabéns aí pela sua performance aí também. Obrigado. Dentro obrigado e fora do campo. Obrigado a você. Obrigado. We'll be right back.